Pessoal, boa tarde. Estou aqui na Scania e hoje eu vim falar para vocês. Tá tendo muito vídeo, até um colega meu falou e tal. Aí eu vim mostrar para vocês que você deixa a Scania desligada ou outro caminhão. Você pisa no, solta a manete. Com o pé pisado no freio, conta uns 5 segundos mais ou menos, vira a chave que ela vai calibrar os freios, que vai regular os freios. Isso não procede. Pelo menos eu já fiz o teste na Scania. Já fiz o teste no Bob Esponja, já fiz o teste no 4144 do Mercedes. E nenhum deles regulou o freio automático. Com o caminhão carregado, parei na descida, o caminhão continuou descendo. Fiz o que eles falam que é regulagem de freio e não regulou. Isso, pessoal, é apenas. Atracamento dos ABS. Isso não serve como regulagem de freio. Se você tiver dúvida, não pode procurar saber depois e tal. Não confia nisso. As dúvidas aí vocês falam, pergunta, mas não confia nessa regulagem aí, que isso é mentira. Vou mostrar para vocês novamente, soltar a manete, vocês vão ouvir o barulho. Espera um pouco, vira a chave, aí vai dar, ó. Deu 6 apitos. O caminhão aqui, né? É 6x4, então deu 6 apitos. Isso é apenas atracamento das válvulas do ABS. Isso aí não regula freio não, beleza, pessoal?